Voo 575 para Caracas. Última chamada. Last call. Para Nova York, embarque imediato. Show aquele lugar. Oh, tira a camisa. Vocês pensam que vão? De nada, viu? Foi a primeira e última vez que eu salvo a pele de vocês. Pra mim também foi a última vez que eu embarco nessa roubada, Wagner. Ele me disse que você tava sabendo de tudo, Justina. Pois é, pois agora vocês vão pra federal. O quê? Deve ser besta, Fausto. Quer o quê? Que os meninos vão em cana? São duas crianças. Duas crianças. Vou fazer isso por você, Justina. Só por você. Se vocês vão parar em Nova York, o que, que vai acontecer? Eu perco o meu emprego. Qual é? Pô, sem passagem? Sem passagem? Deixa de ser burro, Wagner. Cara, na boa, eu tô fora. Vai viver tua fantasia sozinho. Chega, Wagner. Pra mim, acabou. Para que ela vai saltar. Para. Tchau. Vai, vamos. Tá vendo? Você acaba perdendo a Jo por causa disso. É isso que você quer? Para de sonhar, Wagner. Aqui é a vida real. Não é filme, não. Para que ele vai saltar. Salta. Ó, vamos acordar, tá bom? Vamos acordar. Trabalhar. Não trabalhar, vamos batente. Bora. Vamos. Tá bom, Justina, mas agora, relaxa. Fica tranquila, não precisa ficar tão estressada. Vai descatar, tá bom? Descatar. Tira a mão. Para, Susatá. Vai o quê? Parar. Tchau. Para. Vou. 7, 9, 5,
Ô Fernando, se não fosse a Justina, tá? O Wagner já tava lá nos Estados Unidos já faz tempo. Se que ela fosse se meter na viagem do cara? O cara tá mal, mano. Se tem algum maluco aqui, maluco é esse cara de tentar sair do Brasil assim, clandestinamente. E ainda queria levar o Jô embora? Sorte que deu errado. Não tô te entendendo, Fernando. Você é namorado do cara? Opa! Ela era a namorada dele. Agora ela tá na pista. E não é só ela não, hein? É ela e a Justona. As duas na pista total, na pista do amor. Fernando, tu presta atenção como é que tu fala da Justina, rapaz. Qual é, meu irmão? Presta atenção, hein? Tu respeita, hein? Tá bom, cara. Tu respeita. Não, cara. Relaxa. Justina. Que passa? Fulano que pille, me la agarro sin pensar. Muito saliente, sabia? É muito saliente. Essas crianças aí podiam ser nossos filhos. Eu sou muito caliente, sabia? Muito caliente. Además, eu não sou tão vieja como tu, hein? Opa, peraí, eu vi ali. Tem moleque piando, hein? Mas que escandalosa! Justina, que escandalosa! Claro, você tem razão. Eu não tenho mais idade pra ficar só olhando o menino pelado. Lo que tienes es que practicar más, eso sí. Yo practico, cariño. ¿Cómo está la peluca? Tá bien. Deixa a vida te levar, meu irmão. A vida não leva a lugar nenhum. A gente é que escolhe pra onde a vida vai. Justi, Wagner, el chico, está muy mal, ¿eh? Mas eu estaria mal se ele tivesse chegado aos Estados Unidos. Eu teria perdido meu emprego. Lo que pasa es que eres un poco mandona. Cállate, Amparo. Ei, garoto. Sabe aí. Não. Quem é? Fulano, sou eu. Tá esperando mais alguém? Abra essa porta. Eu devia. Cadê o Fulano? Bem na hora, minha deusa. Bela peruca. Bela peruca. Você agora resolveu entrar pro ramo das fotos ecológicas, é? Do tipo, salve as baleias? Não, essas são fotos artísticas, isso é arte pura. Não estou à venda para as outras. Meu Deus! Mas o quê? Oh, oh! Oi? Peraí. Sim, sim. Tchau, Fulano. Tchau, Sininho. Boa noite.
Blau, blau. Meu Deus, mas isso aqui tá um verdadeiro cabaré. Um cabaré de tu, só se for. Uau, que cama, hein? Cama de tu. Gostou, gostosa? Você deve deitar e rolar com essas baleias, né? Cuidado pra não sufocar, né? Quer que eu mostre como é que eu faço com ela? Mostra aí. Quero ver, mostra. Mostra nada, não mostra nada. Há 27 dias que eu só faço tricô. Falando sério agora. Falar sério. Preciso de um favor teu. Preciso ajudar um amigo, um jovem amigo. Preciso que você arranje um emprego para ele. Qualquer emprego, nem que seja transportador de baleia. É esse amigo que vai livrar você do tricô. Fala sério, fulano. Eu ajudo você e você me ajuda aqui. Ui, abusado. Aí, ó. Manda ele ligar pra mim. Vamos ver o que eu posso fazer. Agora que a gente já resolveu esse assunto, se você quiser encarar o outro... Por que não telefona logo para ele, querida? É comigo? Não, estou falando com o seu coração. Eu acho que eu estou ficando maluca. Não espere que ele tome uma attitude. É uma pegadinha, né? Pegadinha? Oh. E daí? Pense bem, querida. Bem, você é uma mulher sozinha. Foi essa a vida que você imaginou ter? Excuse me. Admita, este menino mexe com você. Ele tem os mesmos sonhos da sua juventude. Ele tem... É o mudinho de novo. Querida? Gigi? Concurso Picanha de Ouro de Novos Talentos. Você ganha 10 mil reais. 10 mil reais. Alô? Ai, sister! Oh, minha irmã, minha irmãzinha.
minha maninha, que bom que você me telefonou. Eu tô completamente louca. Sabe que é uma pessoa louca? Eu tô com aquele aperto no peito. O que houve? Coisas, estou me sentindo muito solitária. Querida, o que tá acontecendo? O que esse trânsito de Saturno fez contigo, hein? Mas isso não é mais um trânsito. Isso aqui é um engarrafamento, é um verdadeiro desastre. Minha irmã, eu não sei o que está acontecendo de errado comigo. Sister, concentra, vai. Não, concentra, sister. Você não acabou a obra do apartamento da vovó? Oh, terminei. Botei o piso, uma fortuna, tô cheia de dívidas. Então tá, vai, concentra, sister, concentra, vai. Três cartas. Três cartas. Sister, você sabe da novidade? Tô indo amanhã pro Brasil. É, preciso comprar muamba, né? Mas olha, antes de você dormir, acende um incenso de canela, ouviu bem? I'm coming to rescue. Tchau, sister. Tchau! Vixe, tô ferrado. O que será que ela viu nas cartas? Esse patuá aqui pra mim. Dizem que abre caminhos. Ih, pros teus caminhos abrirem, você precisa parar de fechar o dos outros. Você também ficou chateada comigo, é? Não. Você salvou a minha vida. Eu não queria ir morar longe do meu país. Já pensou? Passar frio em Nova York? Eu amo meu Brasil. Ficou muito bom, não. Não? Lindo tá esse não. Tá muito bom. E o Wagner, ele ficou muito chateado comigo? O Wagner? Sei lá, o Wagner é muito moleque. Tem essa fixação pelos estates. Pra mim, acabou. Essa foi a gota d'água. Eu já até empacotei as coisas dele. Você vai expulsar ele de casa? Fazer o quê? A gente é muito diferente. Oh, que amor! Posso pagar em duas vezes? Claro. Speak in English. Speak in English? Sim, sim. Okay, well, I'd like a double cheeseburger, medium rare, lettuce, no tomato, french fries, diet coke, slow. Okay? Temos cheeseburgers, hamburgers, Coca-Cola, fritas, suco de oranges, ice beer, cerveja geladinha. Suco de oranges. Double cheeseburger, medium rare, lettuce, no tomatoes. I don't think he understands this. Excuse me. Hi, sorry. Calma, man. Sub control. Que sub control, rapaz? Hi. Wagner, é sério, cara. Deixa eu te ajudar, eu não tô entendendo nada que você tá dizendo. Não, outra coisa, você pode dar queixa lá na frente, você pode explodir. Vai nessa, vai nessa. Bye. Bye-bye. Thank you. Sorry, can I help you? Someone can talk to you. Sorry. Oi, Wagner. Eu tenho Eu não tenho nada pra falar com você, Justina, desculpa. Eu tenho uma notícia muito boa pra dar pra você. Pai. Benção, pai. Deus te abençoe. Tudo bem com o senhor? Conhece esse aí? Tudo bem, Wellington. Lembra de mim? E a escola vai bem? Ele não tá estudando. Como assim, pai? Colégio particular não dá pra pagar. É pública. Público não tem vaga, só no final do ano. Você não pode me adiantar nada, pai.
Filho, estou cheio de conta para pagar. Eu não tenho tempo para sonhar. Mas se você, meu filho, conseguir realizar o seu sonho, manda um cartão postal para nós. Tchau, pai. Tchau. Tchau, Elton. Tchau, Elton. É comigo? O que é isso, madame? Eu tô falando da linguiça. Quer uma prova, não? Dessa mixuruca, dessa linguiça? Que mixuruca, madame? Você quer a melhor linguiça do planeta? Você não se enxerga, não, cara? Não, aqui não se enxerga a senhora gostosa toda a vida. Que isso? Deixa eu dar uma olhadinha nessa perninha. Você quer levar uma bolsada? Que isso, madame? Você quer que eu te dê uma bolsada? Não dá, madame. Dá uma bolsada aqui. Não tem medo de você, não. Não tem medo de você, não. A saúde pública devia baixar aqui uma fumaça que ninguém aguenta. Fumaça, madame? Não me empurra, não. Não me empurra, não. Vem cá, calma aí. Pessoal, você tá me seguindo. O que você tá pensando? Moras no bairro? Morava, é a Jô que mora aí. Posso te pegar um café? Eu tô atrasado, Justina. Wagner, eu quero que você saiba que eu quero muito te ajudar. Eu sei que você deve estar com raiva. Não, imagina. Por que eu teria com raiva de você? Eu atrapalhei o teu sonho. Eu acho que eu não tinha esse direito. Eu sei que eu fui precipitado, mas é que eu tenho certeza. Quando eu sair daqui pra Nova York, a minha vida muda e ninguém tem nada a ver com isso. Por que você quer morar em Nova York? Não é da sua conta. Você não sabe o que é solidão. Você sabe de tudo, né? Não é isso. Você não sabe o que é você andar na rua. Ninguém te olha. Ninguém te olha. Você não existe. Lá não tem linguiceiro, não tem... Eu não tô entendendo o interesse da minha vida. O cartão de um amigo meu, ele tem uma agência, tá precisando de um funcionário. Não sei se você tem vontade de trabalhar mais e juntar dinheiro para viajar, talvez seja uma oportunidade. Posso te fazer uma pergunta? Você não é feliz aqui? Você é? E aí, madame? Vai linguiça ou não vai? Tá na promoção agora. Olha o tamanho da tua linguiça. Que isso, madame? Olha aqui, madame. Isso é de primeira qualidade. Vai te catar. Como vai te catar? Vai tomar no olho do furacão. Tia, a senhora é como uma mãe pra mim, eu tô precisando de uma ajuda, tia. Ô, meu filho, eu não tenho nada, tô desempregada. Tá vendo? Ó, tô aqui me virando com isso aqui. Tá fresquinha, hein? Toma, que eu sei que você gosta. Obrigado, tia. Vai com Deus, tá? Obrigado. Hey, let's go dance. Baby, shake your hair. So, break my day. Eu sei que você tá aí. Sorriso mimosa.
Juju, eu estou mal. Isso. Eu estou muito mal, Juju. Estou mal, estou muito mal. É. Oi, oi. Tudo bem? É, você que é fulano? Veja se você me liga, por favor. Não entendo, não entendo mais a Juju. Eu realmente não consigo entender a Juju. Você é o Wagner. Que tipo de coisa você sabe fazer? Eu faço tudinho. Eu posso ajudar na arrumação, digito, limpo. Posso cuidar das modelos. Olha, pra ser sincero, eu tô até precisando de um assistente. Mas o problema é que eu não posso pagar nada. E você mora aqui? Ah, era só o que faltava. Eu trabalho em troca de teto pra dormir e de uma ajuda pro rango. Você tá falando sério? Cama é que não falta, né? Vem cá, rapaz, não fica aí parado, não. Molha a mimosa até ela ficar gostosa. Até acender o farolzinho. Essa aqui é mimosa? Chafurde com água, está de farolzinho. Tá bom, mimosa. Vai, cara. Vai, espalha, espalha, espalha. Sim, assim? É, levanta o bracinho. Pode espalhar aqui? Sim, aí, agora ali embaixo, ali. Aí. Cadê você, Vaguinho? Poxa, rei, desculpa. Era pra ser essa semana, mas não deu. Não desanima, Vaguinho. Se eu conseguir, você também vai conseguir. Te espero sempre, tá? Não vou desistir, Rê. Eu não vou desistir. Confia em mim. Me espera. Fala, seu Manel. Ô, rapaz. Tudo bem? Então, seu Manel, eu preciso do carro no final de semana pra fazer uma grana. Ah, não posso. Não posso. Tô sem cliente, tô precisando trabalhar. Eu lavo o carro, então. Não, o carro tá limpo, Wagner. Não dá. Eu posso até falar com algum amigo meu aí pra ver se te quebra o galho, mas tá difícil. Não tem, cara. Infelizmente, eu não posso fazer isso por você, tá? Teria vontade de ajudar você, mas tá muito difícil. Eu tenho que trabalhar, rapaz. Não dá. Tenta fazer outra coisa na vida. Não tem condições? É. Não adianta. Posso. Tô saindo pros deportados, ok? Ei, olha aqui, não liga não, hein? Não liga não, que eu também já fui deportado e hoje moro na 46, viu? Toma aqui, pega, toma, aqui, pega, pega e passa lá quando vocês saírem da cadeia, que eu faço mapa astral legal, viu? Boa sorte, viu, gente? Deixa eu passar. Moça, que é? Eu sou supervisora aqui. Ô, gentinha, sai da... Dá licença. Supervisora, dá licença. Maninha! Oi, Justina! Justina! Ai, meu Deus do céu! Ai, eu tô tão feliz, tão feliz! Justina cada dia mais nova, hein? Isso é Botox, hein, mana? Que isso? Eu não uso Botox. Eu uso muito é cenoura e muito pepino. Aliás, o que não falta na minha vida é pepino. Tua irmã, Justina? Oi, tudo bem? Tudo bem? Prazer, Fausto. Betina. Você vai no parque, Justina? Que parque? Parque? É, confraternização do pessoal aqui do aeroporto. Esse Fausto é um saco. Sou Ju que tamparam, meu amor. Tá fazendo o quê aqui, ô cachorro? Não pediu um tempo? Não, eu pedi, claro, eu pedi sim. Mas isso foi ontem, né? Agora passou, eu voltei. Eu tô de saída. Vai pro parque, né? Como é que você sabe? Teu amiguinho. Ah, o Wagner te procurou, é? É, é. Ele que tá aí? Resolveu investir no Jardim da Infância. O que você tem com isso?
O que você tem com isso? É da tua conta? O que você quer? O que você quer comigo? Calma, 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 minha rainha, calma. Não sou calma, tua calma. Rainha, não sou calma. Tua desencosta. O teu reino é composto de uma manada de elefoas, de baleias encalhadas. Me solta! Tá bom, tá bom. Tá bom. Eu tenho uma coisa pra você. Um mimo do teu fulaninho pra você voltar a brilhar. Olha aqui, ó. Que isso? Concurso Picanha de Ouro para Novos Talentos? Eu já vi isso em algum lugar. Novo talento, você, eu? Você canta que é uma maravilha, tem que né? Dá uma olhada aí, ó. Vê o prêmio. 10 mil reais? 10 mil reais. Claro que, se você ganhar, você vai ter que dar pra mim uns... Quanto? 50%. Quanto, cachorro? 50%. 50%, capaz. Calma, calma, calma. Foi difícil conseguir esse convite. Eu tive que abrir uma certa negociação com um camarada amigo meu. Ai! Isso, minha irmã. É minha irmã. Calma, irmã. Ele é o fulano, não pega eu nada. Eu sei quem ele é. Ele é o enforcado do tarô. Despoluí esse sister. Cadê meu incenso? Ah, tá aqui. Tá aqui, meu papia da Armenia. Olha aqui. Distância dele. Far away, ok? Far away, far away, far away. Distância, pelo amor de Deus. Far away. Distância dele. E com bastante sal. Ih, já vi tudo. Aquele ali é o diabinho. Ih, que diabinho? Tá doida? Tá falando de quê? Menino, aquele ali, o novinho, com cara de bonitinho que tá cantando. Não é você não. Ih, esse Fausto é um saco. É, mas é interessante, hein? Você acha? Eu vou ali um instantinho. Fique com ele. Eu vai vou lá, lá já volto. Me aguarde, hein? Me aguarde. Opa. Oi. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Eu falei pra minha mãe que eu ia à escola, tirar uma nota boa no trabalho de história. É isso aí, amigo, você tem que estudar, você tem que ler os livros e muita escola demorar. Meu amigo Vavá, concordo com você, criança tem que estudar, criança tem que aprender. Muita sorte pra mim, é muita sorte pra você. Criança tem que respeitar, viver a vida pra valer. É muita sorte pra mim, é muita sorte pra você, criança tem que respeitar. Start spreading the news. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond shows a longing to stray and step around the heart of it. New York. Sozinha? Não, tô com você. Você quer um restinho de cerveja? Pô, restinho? É. Sobrou um pouquinho. Quer pipoca? Tá quente. Essa pipoca? Essa pipoca tá murcha. A cerveja tá quente. A tua pipoca tá murcha. Murcha. Você quer mais cerveja? Você vai lá pegar? Você vem comigo? Se você quiser. Então vem. Vem. Wagner, eu tava te ouvindo cantar e eu tive uma ideia. Não é que eu ache que você cante assim muito bem, porque você é um pouquinho desafinado. Não, eu sei. Mas isso tem jeito, né? É, você já ouviu falar num concurso que chama Picanha Dourada? Picanha grelhada? Não, né, não é de comer, é um concurso, picanha dourada. Sei, sei que passa na TV. Então, você podia concorrer, porque rola um prêmio de 10 mil reais. 10 mil reais que o prêmio.
quê? Podia te treinar! Treinar você! Ai, eu sou cantora! Você! Não, eu... Então como você vai me treinar? Eu fui cantora! É? Que ótimo! Eu não sabia que você era cantora! Não, eu não sou mais, eu sou supervisor. Ai, para, eu tava na frente! Wagner! A gente vai perder o lugar das bar, eu tava na frente. Tô aqui, ah, tá aqui pipoquinha. Fui pegar aqui. Essas crianças passando na nossa frente. Então vamos. Você não falou que eu sou desafinado. Não, mas eu falei um pouquinho. Não, mas isso leva um tempo. Que medo. Não fica com medo. Que medo. Parou. Mas não fica com medo você do concurso. Não, eu não. Ah, tá. Porque você chega lá e canta, né? Tem os outros candidatos, aí quem for melhor ganha o prêmio. É, mas eu acho melhor não. Eu não entendo, por que não? Por que você tá me ajudando assim? Por que você não vai lá embaixo e pega uma cerveja nova pra gente? Você tá brincando, né? Não disfarça, não. Fala. O quê? Eu tô te ajudando? Tô te ajudando porque eu vou com a tua cara. Garoto. Fausto! Oi. Tudo bem? Bem. Ah, gosta de uma roda gigante? Não. Né? Não? Não gosto, não. Sabe o que eu também não? Sabe o que, é que eu gosto, adoro? Eu gosto do minhocão. Será que aqui tem minhocão? Minhocão? Tem minhocão. Tem? Tem um minhocão aqui, ó. Eu vou virar cantor de churrascaria. Aê! Queres potenciar? Se queres, pode ensinar a cantar. Eu vou treinar o Wagner. Não. Você arranja o teatro. O teatro está arranjado. Ih, poderosa! Ela agora é dona de teatro. Não, sim. Soy profesora de danza española. Não sabia só. Tenho as chaves. Vas a cantar el volare. Não rola. Como não rola, carajo? Ah, aqui, ó. Por que você não canta New York, New York? New York, New York? Justina, o menino está muito verde para essa música. Não está muito verde, não está muito verde, está muito maduro, está muito bem. Ele tem muito talento. Ah, é claro, tu sempre sabes o que é melhor para todos. New York, New York. Volare, carajo. Gente, mas essa mulher é abençoada. Ela não tira o carajo da boca. Olha aqui. Vocês duas, olha aqui. Chega. Eu vou cantar o que eu quiser. Bem feito. Eu só queria ajudar. Traidor. Wagner, por que você não canta o samba de uma nota só? Eu sou um desafinado. Parou, peraí. Aí, ó, gente, tô indo embora, tá? Quem quiser carona é agora. Eu tô vendo que vocês vão ter trabalho ainda, eu vou com os rapazes, tá bom? Já que moda não. Fica bem. Boa sorte aí, viu? Tchau, maninha. Tá tudo bem? Tá nervoso? Não. Tô achando você duro. Tô bem. Não, tá duro aqui. Tá não. Fica bem. Vamos fazer uns exercícios de corpo? Vamos? Assim, de sensibilização. Vamos?
Você me sente e eu te sinto. Você quer? Uhum. Vou ali. Peraí, garoto. Vou ali botar a bolsa e ligar o som. Spreading the news, I'm living today. I want to be a part of it. Obrigado por tudo que você tem feito por mim. Você ainda não viu nada. Você ficou com ciúmes da Amparo, né? Que ciúmes da Amparo? Você que ficou com ciúmes do fulano. Não fiquei, não. Ficou assim. Olha só, a Bettina falou que quando eu for pra Nova York, eu posso ficar na casa dela, ela me convidou. Ah, é? Quero ver você lá, morando naquele cubículo. Faça bom proveito. Eu fico. Você tá com ciúmes da Bettina? Ciúmes da minha irmã, sabe? Ciúmes da minha irmã. Nem morta. Eu não quero ir pra Nova York, nunca mais. Nunca mais. Por que você tá falando isso? Thank you. Hi, guys. How is it going? Not good, huh? Foi assim. Nunca mais botei meus pés no palco, nunca mais coloquei meus pés nos Estados Unidos. Esquece. Vem comigo pra Nova York. Realize esse sonho comigo. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Não. Ô, Wagner, você não entende. Eu me ferrei, entendeu? Não vai dar certo pra você também. É uma ilusão. Não tem nada a ver isso, Justina. Não quer dizer que deu errado pra você, que é uma ilusão. Então, não, mas eu me ferrei. Eu acho que você vai se ferrar também. Você quer saber de uma coisa? Eu não vou deixar você ir. Não. Você não quer ir, tudo bem. Agora, você já estragou meu sonho uma vez, Justina. O que você pensa que é, hein? Tá pensando o quê? Que manda em mim, é? Louca, você é louca. Você que é ingênuo. Tá pensando o quê? Que os Estados Unidos são o quê? Um paraíso? É. Noção, não. É, sim, eu tenho certeza. Quer saber? Eu não preciso da sua ajuda. Onde você vai? Você é louca. Wagner. Louca. Wagner. Louca. Volta aqui. Você é louca. Wagner. Louca. Wagner. Você sabe o que tem que fazer. Para de dizer pra mim o que eu tenho que fazer. Eu não
sou você. O menino também não é você. Os sonhos dele são completamente diferentes dos seus. Chata. Some daqui. Essa sacanagem deve valer bem mais do que as gorjinhas, né? Os baleias estão encalhando. Assustador. Bota a mão dela no peitinho. Faz chuca-chuca. Socorro, que isso? Que isso, fulano? Tá maluco? Não dá esse filme, anda, filho da puta. Filha, isso não é pra vender. Eu só vou colocar na internet. É só. Que é isso? Manda ele devolver, Lá, anda. Deixa que eu resolvo, tá tranquilo. Eu só vim aqui porque eu tava bêbada. Não dá isso aqui. Com pena de você. Mas foi uma despedida. Patética, aliás. Vai ser feliz nos seus Estados Unidos, seu merda! Nossa. Fulano, me dá isso aí. Wagner, cadê a luz? Acho que aqui, ó, mais intenso. É só que tá estourando, vai. Abre mais um pouco. Então, vou... Não, Wagner, mais pra esquerda. Aqui tá legal, aqui tá legal, Wagner, cara. Aqui tá legal. Aqui tá Wagner, legal. Assim não dá, meu bem. Não, não, Kelvin, não fala assim comigo, não. Fala assim, não. Toma aqui, ó. Segura aí. Olha aqui, ô fulano, minhas fotos, cara. Eu preciso das minhas fotos. A gente tava pelado, cara. Você falou que ia botar na internet, fulano. Isso é maior falta de respeito comigo, Caju. Eu respeito a Justina. Não, a Justina é o meu feijão com arroz. Se bem que de vez em quando eu gosto de um filé mignon, né? Eu ajo, cara. Aquele farolzinho sempre aceso, de estofamento novo. Tem mais é que tá na internet. As fotos, fulano, me devolve. Wagner, cadê a Luiz? Ô, Kelvin, você tá estressado, cara. Ação! Fotografa isso aí, mais intensa que você gosta. Fotografa isso aí, Kelvin. Não estressa o jogo, não, hein? Como é que é? Não dá pra isso, não, Kelvin. Vamos lá. Aqui, aqui. Segura a onda, Kelvin. Buenos dias. Seu destino, senhor? Buenos Aires. Sim? Em que posso servir-lhe? Eu preciso falar com a Justina. Oh, Justina está ocupada, lo siento. ¿Tú eres? Eu sou primo em terceiro grau dela. Primo? Nada.
¿Qué, primo? Yo estaba primero. Hace media hora que estoy esperando el avión. Sí, lo siento, señor. Un momentito que necesito saber con la supervisora de espacio. Un momentito, nada. No se va. Quiero irme a Buenos Aires, urgente. Un momentito, voy a llamar a Justina. ¿Te llamas? Fulano. Ao seu dispor. Pero fulano las pelotas, dejate de joder. ¿De verdad? Un momentito, señor, por favor, guarde la calma. ¿A dónde va? Calma, señor, que ya vuelvo. No, acompáñame. Llámame, gerente. Ya he vuelto. Fila indiana, por favor. Internacional izquierda, por favor. Doméstico a direita, por favor. Fila indiana, por favor. No es fila brasileira. Es fila indiana. Minha senhora, já estava na fila. Sem histórico, vai embora daqui. Justina, não sei não. Acho que não vai dar certo pra mim, hein? Cara. Acho melhor eu voltar pra minha lojinha de souvenir. Você fez besteira demais ontem à noite. Acho que eu tô com mal olhado. Mal olhado agora se chama Wagner, é? Tá parada por quê? Vambora. Internacional à esquerda, por favor. Doméstico à direita, formulário. Para. Passa, passa. Que calor. Sempre quis conhecer alguém chamado Fulano. Fulano. Tá parada por quê? Vambora. Internacional à esquerda, por favor. Formulário. Doméstico à direita. Para, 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 para. Ih, acabou o formulário. O que eu faço agora? Formulário acabou? Acabou. Para, para. Vou pegar o formulário. Um, dois, três, quatro, sete, quatro. Para, me empresta os formulários de embarque. Quando você acabar o almoço. Cafajeste. Cafajeste. Para Sérvia, embarque, número 4. Internacional à esquerda, doméstico Justina, à direita. Cadê o formulário, não Justina? Tem formulário. Internacional à direita, doméstico. Você de novo aqui, menino? Senhora, internacional decide direita. Pra que lado é internacional? Entra em qualquer lugar, em qualquer lado, tanto faz. Fausto! A Justina, gente. Sai, deixa. Sai. Cadê o médico? Meu Deus, o que será que aconteceu com a Justina? Frego animado é esse, né? Médico, rápido! Espera aí, Justina. 5, 6, Justina. 9, 7, 6, 7. Vem, por exemplo. Ajuda aqui. Volta aqui. Justina, com cuidado. Meu Deus do céu. O que aconteceu com a Justina? Eu vou buscar a ambulância. Não precisa de ambulância. Mas claro que precisa. O senhor é quem, meu amigo, afinal? Primo. Primo? Primo de Justina. Você, segurança, por favor, vai chamar uma ambulância, um médico. Vai. E você, espanholita, por favor, um copo d'água, um aspirina. Vai, porra! Já vou. Já te disse que sou enfermeira, hein? Puta merda, Santo Antônio. Olha a desgraça. Já está. Deixa que eu cuido dela. Daqui a pouco estará como nova. Tira esse dedo aqui, tira esse prima, dedo. Prima, que felicidade, você acordou. Prima, tira esse dedo babado da minha boca, fulano. Desculpa. Acabou. E você, sua cucaracha sem vergonha. És tu novio? Era mi novio, era. Desculpa, eu não sabia. Ele me sedujo, me agarrou contra a parede, assim, uma agressão. Me disse que erais primos. Ah, paro. Vai ver se eu tô lá em Caracas, caralho. Não deu pra segurar. Não sou de ferro. Né? Você não é de ferro, não, miserável. Você é de pau. Você é de pau que tum-tum. Acabou. O nosso romance acabou. Thank you.
want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. I throw the very heart. Ay, con la manita. Muy bien. Ahora contigo, ¿eh? Estaré allá mañana. Obrigado, Amparo. Nada. Debes agradecer a Justina. Él así te consiguió la participación en el concurso. Y yo me comporté como una idiota. Debo pedir disculpas. Me agarré con el novio de Justina. ¿Qué noivo? A Justina va a casar. ¡Alô, Juju! Cadê você? Eu vim aqui só pra lhe ver. Que é? Que é? Ai, Juju, cadê você? Fome da minha vida, desgraçado, com essa música cafona. Assim como as flores abrem suas pétalas, abra-se você também para mim. Você de novo? Pode falar. Juju. Juju. Mas aí foi uma loucura, maninha. Era um tal de... Ah, Juju. Monchu pra cá, o Munamu pra lá, minha querida Munamu. Tu sai Munamu. Fora dele, ele é teu opressor, ele é um enforcado, sister. Eu bati com a porta na cara dele. E ele? Ficou desesperado, começou a gritar que me amava, que era louco por mim. Tá apaixonado, pode escrever. Aqui, homem é que nem chiclete, é só você cuspir fora que ele gruda. Não, homem é que nem sorvete. Você lambe, lambe, ele se derrete todo. Homem é que nem lata. Enquanto uma chuta, a outra vem e cata. Homem é que nem biscoito. Você come um, vem 18. Vamos degustar. 9 pra cada uma. Não. Tá, 10 pra você. 10 pra mim. Plim, plim. Vou pra Nova York, última chamada. Cadê a gostosa? Ai, fulano não enche. Cara, tem que dar uma geral naquilo ali, então lixo. Levanta esse bundão cabeludo daí, de hoje vai ser pesado. É, vai ser pesado pra mim, eu preciso da sua ajuda. Você tem uma beca pra me emprestar, fulano? Alô? Alô, Justina? Sou eu, Wagner. Oi, Wagner. Tudo bem? Tudo bom, e você? Eu tô te ligando. Pra te convidar pro concurso. Oh, que coisa boa. Vou cantar Volare. Boa sorte. Obrigado. Ei, comparem que chegaram. Eles quem? Aqui, os meninos chegaram. Não vou. Tô deprimida. Minha filha, mas você tem que ir hoje, que a roda da fortuna começa a girar na tua vida. É, só se fosse pra girar ao contrário na minha vida. Você que sabe, viu? Ó, posso levar o teu carro? Pode. Vou dar uma carona pra aquele segurança maravilhoso. Ai, que homem hot. Tchau, sister. Beijo. Tem gosto pra tudo desde...
fazendo aí, assombração? Tá me esperando, né? Por que esse exagero todo para cantar numa churrascaria? E essa perninha de cambaxirra aí, o pessoal vai achar revoltante. Melhor cambaxirra do que baleia. Você parece um encosto atrás de mim. Ninguém te quer aqui, não, cara. Eu adoro quando você fica nervosa, sabia? É mesmo? Que bom. O que você quer? A gente podia ir lá para casa. Daí lá a gente conversava melhor, você cozinhava. Já mesmo, Ana. Táxi! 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 Ocupado, táxi! Ocupado, droga! Tomara que fure pneu com bala perdida. Você gosta de baleia. Eu sou muito magra. Eu sou muito magrinha. Você gosta daquelas elefoas. Parece uma sombra. Cuidado. Só tem... eu tenho que pegar um ônibus do lado de lá. Anda, fulano, que ainda falta ser atropelada no meio da rua vestida de vermelho. Gostaria só que você me desse um pouco de atenção. E, se possível, que você me desculpasse. Tá, eu ia desculpar o quê? Desculpar do quê? Da baleia? Pode ser, pode ser. Vou te pegar. Escolhe. Não quero, não, obrigada. Vou te pegar o ônibus. Sai. Escolhe. Pessoa louca, você sai. Escolhe. Escolhe um gato, sai. Tem trocado aí? Você vai entrar no ônibus vestida acima? Que coisa mais ridícula. Sai. Você não veio! Miserável, você não veio, patife! Aqui! Louca! Sou louca mesmo! Sou louca mesmo! Meu namorado me largou! Minha irmã carregou meu carro, sou obrigada a andar de ônibus com essa roupa. Cause every time I think of you, life isn't easy and I know. Ao fundo, em frangalhos, fui falando: Frederico, filho da fruta. Bom dia, boa tarde, boa noite, como vai? Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem? A vida não é minha, não é sua, de ninguém. A vida é nossa. Bom dia, boa tarde, boa noite, como vai? Cortou, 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 cortou. Obrigado, dona Elma, alegria, você brilha. E agora vamos escolher o próximo candidato com a churrasquete. Número 10, nota 10. Palmas, por favor. Isso, isso, obrigado. Como é que é seu nome? Wagner. Wagner do quê? Wagner Costa. Wagner Gosta. E o Wagner Gosta gosta de cantar o quê? Vai o quê, meu filho? Vai cantar o quê? Vai o quê, meu filho? Vai cantar o quê? Cantar New York, New York. New York, New York! Maestro! Start spreading the news. Today I made to be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes. I long to stray and make a brand new start of it. And oh, New York. Sleep to find a king of the hill, top of the heap. This little tall blue, all melting and away. You make it
melhor. Melhor? Art King. Sabia. Mas tudo bem, Wagner Bosta. Obrigado, Wagner. Boa sorte. Aplausos para Wagner Bosta. O concurso Picanha de Ouro não pode parar. E qual será o nosso próximo candidato, Churrasquete? Para tudo, a dama de vermelho. Mulher maravilhosa, uma roupa sensacional. Oi, tudo bom? Oi, tudo bom? Tudo bem, como é que é seu nome? É Justina Bustamante. Mas pode cantar. Ela não pode cantar, gente? Isso! Então? Ela não vem pra cantar mesmo. E nem por um prêmio de 10 mil reais e ainda a picanha de ouro. A picanha tem de ouro, hein? Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato insoneiro, vou cantar-te nos meus versos. O Brasil, samba que dá bamboleio, que faz gingar. O Brasil do meu amor, terra de nosso Senhor. Oh,
perdi, Justina. Eu sou burro mesmo. Pensei que eu fosse ganhar o concurso, achei que fosse realizar o meu sonho, viajar. Você tinha que achar isso mesmo. Você não é burro. Você é lindo. Nossa, como você é bonito. Entrei naquela churrascaria e vi você tão lindo ali. E você tem um brilho no olhar, um sonho, um desejo que eu achei que eu já tinha perdido. Você tava lá, me viu cantar, né? Eu vi. Tá rindo de mim, né? E aquela desafinada? I want to make up in the city. Não é make up, é wake up in the city. Você tá vendo como eu preciso de você? Sabe que eu acho que você pode cantar mesmo? Eu não consegui nem terminar a música, Justina. É, isso foi meio mal. Desculpa. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you. Você não larga essa sua vida de moambeira e fica aqui no Brasil? Vou viver do quê? Você podia fundar uma seita de mulheres brasileiras unidas em busca de homens bonitos e ricos. A buceita. Onde é que você andava? Eu tô lhe procurando há dias. Onde é que você quer? Você voltou? Você é carta fora do baralho. Atenção, dá a chave. Com licença, pode ser. Eu vim lhe trazer as coisas do Wagner. Ah, tá bom. Estão entregues. Eu queria que você... Eu queria que você me desculpasse. Desculpasse. Nunca. Nunca. Ay, cuídate con los terroristas. Menino, vem cá, você não vai se despedir de mim, não? Aqui, presinho, bicota. Ai, que delícia. Boa viagem. Espera que um dia eu apareça lá de Malicuia, hein? 46? 46. Muito antes do que você imagina, viu? Surpresa! Que
isso? É um presente pra você. Pra mim? Tá. Tô acreditando que você fez isso pra mim. E agora vamos parar com a cerimônia e tira essa roupa, rapaz. Vai viajar assim, né, cara? Obrigado, cara. Escreve, hein? Boa sorte lá. Lindo. Boa viagem. Cuida-te. E escuta sempre o teu coração. Espero que seja sempre muito feliz. Amparo, basta. Amanhã. Bom, gente, olha, eu tô indo embora. Oh, um beijo. Wagner, não atrasa não, tá? Porque eu já tomei o meu Lex, tô meio grogue. E eu não sei nem se eu consigo chegar no avião. Fausto, pega a mala. Boa tchau, sorte. Tchau. Vai logo embora antes que eu me arrependa e pegue a minha grana de volta. Como é que você conseguiu isso aqui? Você ganhou o concurso? Ganhei muito mais do que isso. Eu não sei como, não sei de nada, mas você mudou minha vida para sempre, Justina. Você também, Wagner. Você mudou a minha vida para sempre. Eu tenho um segredo para te contar. Conta. Não é pra te contar, não. É pra te mostrar. Então mostra. Tchan, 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 tchan. Mira turnê, picanha de ouro. Muito bom. Eu resolvi dar uma chance pro destino. Vou excursionar pelas churrascarias do Brasil. A gente é que escolhe onde a vida vai, Justino. Eu sei. Eu vou. Tchau, Justin. Voo 171 para Nova York. Embarque no portão. Quatro. Última chamada. Flight 171 Warden Gate 4. Last call. Thank you.
Voo 171 para Nova York. Embarque encerrado. Spreading